impossível acreditar, lembrar, chegar em algum lugar. Uma civilidade se firmou em sua história, se ajoelhar e ver seus novos feitos virando um pesadelo. Acredita que sua vida não é mais uma prisão, libertando todo o mal de sua destruição, e não purificando a sua alma das mentiras, sentimentos não traduzem a verdade. Qual a esperança? Essa é a questão. Indiferença. Será que vai deixar pra depois? Obediência. E o valor que você entregou, a sua inocência, trouxe a paz que o tempo levou. Pensamento acreditar em você e não tanto faz. O que será e se será que quando vai mudar? Eu vou estar vivo, entendendo por ser diferente. O meu pensamento não agrada ao que sente. A união trará, revolução trará, evolução afetará a sua